Showdown! Amigo ali do lado ali, cara. Caralho, cara. Tá dormindo, arrombado. Porra. Te fuder, caralho. Olha lá, porra, lá na grade, mano. Tomar no cu. Ó, bagulho nojento, mano. Aí, ó. Aí eu tomo no cu, ó. Maluco deitado lá em cima, ó. Vai se fuder, mano. Puta aqui, só na camperagem. Puta aqui, rapaziada. Eu vou ficar marcando, os caras ficam marcando. Ah, vem de novo. Perdi. Quem vem mais? Ali. Mamou também. Esse vante aí. Vou marcar daqui agora. Bora. Mais um. Puxa aqui. Agora deixa eles. Tá tudo aqui, ó. Agora libera meu vetalzinho aí, Quad. Porra! Morri bonito, baludo. Destreak. Suave. Suave, suave, suave. Tá suave. Esse cara ainda. Caralho, três caras ali parados, não fizeram nada, mano. Pô, aí é foda.
Mata não, porra. Aí, aqui. Ah, o cara veio, mano, na escada, viado. Que isso. Boa. Ah, não! Não me mata, filha da puta! Não me mata, filha da puta! Ah! Respeita, porra! Tô tremendo! Ajuda, time! Caralho, tô nervoso! Cadê o Vettel, porra? Libera esse Vettel, caralho. Ah, vai tomar no cu, dozeiro, filho da puta. Olhinhos de águia, ele usa. Rapaziada que tá assistindo a gente aí, brigadão aí, tamo junto.